Salve, salve, senhoras e senhores, mocinhos e mocinhas, bem-vindo ao episódio 13 de Punch Club The Dark Fist aqui no canal do Pita. No último episódio nós conseguimos a carteira profissional e agora estamos aí tentando ver o que fazer. Vamos dar uma olhada aqui na árvore de história. Depois da carteira profissional, nós temos aqui um objetivo que não conhecemos e aí agora tem o Dom, né? Nós podemos conversar com o Dom nesse momento, que ele tinha nos prometido um trabalho para recuperar o medalhão, né, se nós tivéssemos a carteira profissional. Vamos falar com ele aqui. Quero participar daquela luta super importante. Você já viu minha carteirinha, tô pronto. Muito bem, vá para a academia e comece a se preparar. Infelizmente, você quebrou a perna no caminho de casa. Você precisou quebrar muletas, treinar as pernas agora será menos produtivo. E aí, parceirão, soube que você tem uma luta importante amanhã, mas não pode participar por causa dessas pernas aí. Ah, preciso participar. Meu destino depende disso. Eu poderia lutar no seu lugar, parceirão. Eu luto direitinho, você sabe. Vou pegar aquele negócio lá do Dom de volta e fico famoso. Então, parceirão, amanhã eu vou estar lá pra te dar uma força. Olha o Zangief, leque. Ivangief foi implacável. Eu te decepcionei. Tudo bem, descanse em paz, parceirão. Caramba, mano. Morreu, leque! Ivangief morreu e Zangief. Você precisa recuperar o medalhão. Você tem que viajar já até a Rússia. Eu tenho um amigo de longa data que mora lá. Ele vai te ajudar. Viajando. Nossa, perdeu uma eternidade. Você demorou bastante, hein? É um milagre ter conseguido chegar aqui. Não é tão difícil te encontrar assim. O Mick me disse que você veio para derrotar o Ivangief. Eu não tenho a menor ideia de como você vai conseguir isso. Preciso derrotar ele e recuperar o medalhão do meu pai. Na verdade, o medalhão não era do seu pai. Ele era só um guardião. E era fraco demais por causa de você e do seu irmão. Do que você tá falando, rapaz? Eu já falei demais. Você tem que provar que tá pronto para usar o medalhão. Só então eu vou te contar a verdade. Toda a verdade. Espero que você cuide do medalhão melhor que seu pai. Tô pronto. Ok, então para provar o seu valor, você tem que derrotar os lutadores da região. Você pode treinar lá fora, aqui dentro, você pode comer e descansar. Quando estiver pronto, é só vir me perguntar sobre as lutas. Deixa eu falar com o Ivan. Nada. Deixa eu conhecer o lugar primeiro. Tem um fogão aqui. Tem um Borsk. Dá 40 de força de comida. Tem duas esfirras que dá 30 de comida. Eu vou comer uma esfirra aqui. Eu tô com a energia baixa. Tem um negócio aqui do lado pra dormir. Passou o dia, perdi um monte de coisa. Lembra, né? Eu tava com força 6, né? Cara, passa muito rápido o dia dormindo. Deixa eu lutar. Não, vamos treinar um pouquinho antes de lutar. Tem uma arma aqui no canto. Vamos treinar lá fora. Sai aqui. Tem a lenha. Tem como lenhar aqui. Tá ganhando bastante agilidade. Tem como serrar. Nem lembro um pouquinho do Rock, né? Acho que é Rock 4. Que ele luta contra o russo lá. Tá ganhando bastante força aqui o serramento. Aqui dá pra você fazer um... Pô, agilidade e vigor, cara. Eu quero ganhar força. Eu tenho que pôr força 16, rapidinho. Vai passar o dia. Não posso deixar passar o dia. Vamos lutar aqui. Falar com o Ivan. Tô pronto. Ok, se você acha que tá pronto, seu primeiro adversário é um amigo meu. Na verdade, ele nem é lutador, ele é poeta. 888. Bora. Cortina de ferro. Eu comecei apanhando, mas meu soco dói, cara. Olha lá, 43 de dano. É muita força, mano. Deu muito dano no cara. Mais um ataque. Deitei. Rapidinho o poeta cai no chão. Perde 10 de coraçãozinho. Uma bela luta. Ele merece ser eternizado em versos. Tô pronto.
Seu adversário só vai estar pronto em 2 dias. Beleza, vou comer aqui. Ah, tá aumentando, né? A comida vem de grátis. Pelo menos isso. Tem como pegar a próxima técnica? Vamos pegar a próxima técnica aqui rapidinho. O Exaustor. Seus golpes causarão mais dano à energia do adversário. Berserker. Eu não quero nenhum desses, mano. A sequência de jabs. Ela parece ser muito legal. Só que vai me custar muito caro. Acho que nesse momento eu não tenho mais nenhuma habilidade, nenhuma técnica. Na verdade tenho um pouco de motivação 3 aqui. Eu posso pegar memória muscular 3 e ir pra um pouco de motivação. Ou vazar pro estilo da tartaruga e começar a buscar aqui os passivos da tartaruga, que eu acho que são mais interessantes. Mas demoraria mais também, deixa eu pensar. Eu já posso pegar a tartaruga? Não, tá bloqueado. Pra mim pegar, eu teria que pegar soco invertido. Depois, tênis descendente. Decente. Depois, estilo tartaruga. Cara, ia demorar de um universo pra ir pra tartaruga. Vamos dar uma olhada aqui. Tem que arrumar, achar alguma coisa interessante pra fazer. Eu vou pegar esse pouco de motivação 3. Vamos pegar a memória muscular aqui. Desbloqueei por 25. Posso pegar o Berserker. Esse soco aqui pra arrancar a energia do cara também é uma técnica interessante. Eu vou serrar aqui. É o único que dá força. Nossa, eu quero sair daqui correndo. Esse treino aqui não tá me satisfazendo. Treinos difíceis. Vamos lá, é força e descer além ali. São 2 dias. A próxima luta vai estar pronta. Então eu tenho só que treinar, dormir e comer, né? E aqui não tem os tônicos, infelizmente. Aí eu tenho que perder tempo dormindo. Fica difícil manter esses atributos lá nas alturas, igual tá agora. Cara, só tem um que dá força, sacanagem. Vamos lá. Aqui dá força também. Treinando, com a perna quebrada, exercício de perna. Se bem que ele não tem nenhum treino de perna aqui, né? Tudo de mão. Vai acabar mais um dia. Dessa vez eu saí positivo no treino, apesar de não ter valido muito. Tô bem forte, 15.59, tá grande aí o meu lutador, o Max. Dá bastante força isso, né? Vê que ganha força bem rápido aqui, no Serrano. O vigor também tá aumentando bem, é um bom lugar pra treinar mesmo. Tem a comida de graça ali agora no fogão, nesse forno, né? Pena que tem que dormir. Deixa eu falar com o Ivan. Tô pronto. Ele não tem adversário ainda. Vou gastar minha energia aqui. Vamos lá. Aumenta bem. Agilidade e vigor aumenta bem rápido aqui. Tem que deitar. Não tem nenhuma geladeira. Sai negativo na força, ganha bastante agilidade e um pouquinho negativo no vigor. Vou recuperar essa energia. Tá bom. Vou falar com o Ivan. Tô pronto. É um amigo meu, na verdade ele nem é lutador, é filósofo. Bem, ele tem bastante agilidade.
detonador e armazenar energia. Eu vou tirar o armazenar energia e vou colocar o esqueminha de investida torturante para diminuir a agilidade dele. Energia tá indo bem rápido, se bem que acertou dói demais, né? Olha lá. Nocaute. Ganhei no primeiro round. Beleza. Você ganhou meu respeito. É, agora você já pode me dizer tudo sobre meu pai e o medalhão. Posso, claro. Eis o que você precisa saber sobre seu pai. Seu pai foi um homem sábio, mas amava demais você e seu irmão. Acho que pagou por esse amor com a própria vida. Nós juramos proteger o medalhão. Todos nós sabíamos de seu poder. Seu pai decidiu que seria uma boa ideia usá-lo. Ele amava você e seu irmão. Ele decidiu dividir o medalhão em duas metades. Deu uma metade para cada um de vocês. Mas a gente sabia que era uma péssima ideia. Não tem cabimento dar um medalhão poderoso para uma criança. A gente nem sabia se o medalhão partido ia funcionar. Você precisa entregar o medalhão pra gente. Só por cima do meu cadáver. Quando os meus filhos crescerem, eles vão ser os heróis de verdade. John foi acusado de matar o seu pai. A polícia encontrou os digitais dele na arma. Mas eu tenho certeza que ele é inocente. Mickey pegou o medalhão. Eu decidi sair do Punch Club. Eu me mudei para o outro lado do mundo. Talvez meu pai tivesse inimigos. Talvez alguém quisesse roubar o medalhão. Ele não tinha inimigos. E eu tenho certeza que ninguém de fora do Punch Club sabe do medalhão. Espero que a minha história ajude você a encontrar o assassino de seu pai. Mas eu ainda preciso derrotar o Ivan Giff. Ouvi dizer que ele é forte como um urso. Então o último teste pra você deve ser lutar contra um urso de verdade. Caso vença, terá alguma chance de contra o Ivan Giff. Vamos tentar lutar contra o urso, então? Estou pronto. Seu adversário vai estar pronto em 2 dias. Tem que treinar mais 2 dias, então. Vou fazer o treino aqui na Rússia. Serrano o tronco. Lutar contra o urso, nossa, imagina, moleque. Tem que ganhar de um urso agora, na porrada. Deve ser nada fácil. Pelo menos minha perna não tá mais quebrada. Perdi 45 de agilidade. Mais um dia. Tem que ficar mais um dia treinando. Vamos lá. A habilidade está subindo rápido, hein? Tá fácil de manter o tributo. Dura é a força. Força tá difícil de manter. Me avisaram aí nos vídeos passados que ele é importante ter pelo menos um pouquinho de agilidade. Pelo menos 4. Porque não adianta ter esse tanto de força sem ter um pouquinho de agilidade. Senão vai errar tudo. Concordo. Beleza. Sair positivo em tudo, né? Massa. É, a luta é hoje. Vou pegar aqui 16 de força. Beleza, vamos subir aqui. Pegar um pouquinho de agilidade. Vou agilidade 6 e lutar com o urso. Vai dar fome, só ir ali no fogão comer. Vamos lá. Beleza, vamos lá lutar no urso, contra o urso. Falar com o Ivan aqui, tô pronto. Ih, tem mais um dia ainda de treino. Mais um dia de treino. Esse treino aqui já tá ruim. Vamos dar o soco aqui na árvore.
Um dia de treino, cara, muito cansativo, exaustivo, 24 horas treinando. Nem imagina como deve ser difícil. Só imagina. Beleza. É hoje. It's to die. Preciso pegar os 16 de força aqui que tava faltando. Pronto. O mais difícil de upar aqui é o vigor, cara. Olha lá. Demora infinito. Vigor 9 ali. Vamos lutar curso. Vamos ver. Tô pronto. Ok, se você acha que tá pronto... acho que ouvi um ursinho. O ursinho tem até um coldre. 13 de força, 8. Ele tem direta, esmaga joelho, uppercut potente. Chuva de golpes, exaustor. Então ele tem habilidades aí que gasta, arranca bastante energia. Eu vou colocar tudo que recupera energia meu aqui. Senão ele vai acabar me deitando energia. Eu tenho mais atributos que o Urso, já quase matei ele já. Tá fácil. Foi só no contra-ataque, que isso, o Urso nem me bateu, moleque. Urso destruído. Ok, você deu conta daquele ursinho. Ele era enorme e assustador, cara. Assustador? Você precisa ver minha ex. Mas é sério, sua próxima luta vai ser contra o Ivan Gui. Você vai precisar se preparar muito bem. Tô pronto. 2 dias de novo. Beleza, então vamos treinando. Vamos treinando. Vamos treinar. Depois é o Ivan Gif. Bora. Ih, tem que dormir, mano. Tem que dormir ao pior momento. Ó, consegui pegar o próximo lá, hein. Treinamento de força melhor. Um pouco de motivação 3. Beleza. Isso vai facilitar o treino de força, manter o atributo alto. Eu vou dormir aqui até encher essa barra agora. Não é muito indicado não, mas é o que tem pra hoje. Beleza. Tem que manter os atributos agora, senão minha força vai cair pro 15 de novo, minha agilidade pro 5. Tô bem rico, né? 384 de grana, não tô precisando gastar nada no momento. Aqui na Rússia é de graça, tudo é de graça. Comida de graça, sono de graça. Tô bem servido. Vamos lá, ganhei 182 de força. Num dia que eu trabalhei só metade do dia, né? Então tá bom. E a namorada, hein? O cara lá na Rússia. Nem deve estar com saudade. A Adriana deve estar doidinha nesse momento. A agilidade cai toda hora pro 5. Tem que ficar subindo ela de novo. O treino de agilidade aqui ele é muito interessante, né? Essa flexão na barra, essas machadadas no tronco aumenta bem rápido. Aproveitar para deixar ela alta nesse momento. O treino de força é fraco. Aqui, o treino de força não é muito bom, não. De vigor é o pior de todos, eu acho. Não consegui upar o vigor. Caramba, perdi muita força nesse dia. Vamos pegar força 16, lutar contra o Ivan Gif, né? Que é uma mistura de Zangief com Ivan. Nome comum lá na Rússia. Vamos lá, trabalhinho de força. Se você for pensar bem, né? Os treinos aqui são de graça. Mas você tá serrando de graça, cortando a árvore de graça. Na verdade, você tá trabalhando, né?
em troca da hospitalidade aqui. Deixa eu ver lá se tá pronto pra lutar com o Ivan Gui, que eu sei no outro dia. Tô pronto. Beleza, você acha que você tá pronto? Boa sorte, eu acredito em você. Tá aqui o Ivan Gif, ele tem Cavaleiro Reluzente. Quanto mais igual você tiver, menos sofrerá dano. Duro de matar. Se você não for nocauteado, energia infinita. Ele tem direta, esmaga joelho, uppercut potente, ferroada. Quando um efeito bloqueia o adversário, 50% mais ou menos efetivo e exaustor. Beleza, vamos lá então. É, eu vou ganhar, cara. Não tem jeito. Eu tô muito, muito forte. A gente tá numa arena massa, você tá vendo? Uma arena diferente aí. É, caiu, cara. Já era. Ganhei 10 de técnica. Tô muito feliz. Ganhei do Ivan Gif. Você conseguiu. Seu pai ficaria orgulhoso. Eu mesmo fiquei. Você derrotou o Ivan Gif e recuperou o medalhão. E agora? Você vingou o seu amigo e conseguiu o medalhão de volta. Agora você pode voltar pra casa. Obrigado por tudo, mas agora eu tenho que voltar pra casa. Tenho que encontrar o assassino do meu pai. O medalhão. Você conseguiu o medalhão. Nenhum poder estranho ainda. Você tentou esfregar. Bem, eu tô com a metade do medalhão, né? Meus parabéns. Li tudo sobre sua vitória nos jornais. Não foi fácil. Eu só consegui porque o Ivan me ajudou. Ok, agora você tá com o medalhão mais importante. Você provou o seu valor. Mas também aprendi sobre o poder do medalhão. Sem dúvida está. Esta é só uma das metades. Obviamente a outra metade deve estar em algum lugar. Mesmo aposto que quando eu encontrar, vou chegar mais perto do assassino do meu pai. Aliás, tenho ótimas notícias. Enquanto você estava na Rússia, consegui encontrar o seu irmão. Ele mora num galpão do outro lado do rio. Ele sempre está usando uma máscara preta. Minha Nossa Senhora, meu irmão voltou para lá agora mesmo? Beleza, galera, esse aqui foi o 13º episódio de Punch Club The Dark Fish aqui no meu canal, canal do Pita. Se você gostou, deixa aquele gostei no vídeo, compartilha nas sociais, a gente se vê no próximo. Conseguimos aí derrotar o Ivan Gif nesse episódio e agora a gente vai encontrar o nosso irmão. Valeu, galera, até a próxima, fui!